E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui de novo no DCS World, mais um vídeo. Mais um vídeo. Esse aqui é um vídeo do AV8B Sihel, é como o próprio título diz, GBU 38, pessoal. Ainda não saiu a 31, né? Você vai ver quando sair a 31. Estamos fazendo mais um vídeo da GBU 38, que gastou um século para sair aqui no DCS, mas no AV8B Sihel, né? O pessoal do DCS que produz isso aqui, né? Por isso que ele tá tão demorado para se, o meu, para ficar em pé sozinho, né? O pessoal, quem acompanha lá no fora, dá uma olhada lá, você vê que o pessoal reclama demais, mas o pessoal diz que lá da Raziban diz que o pessoal tá trabalhando, né? Mas fazer o quê, né? Vamos bora lá. Como eu comentei no vídeo anterior, nós vamos lançar. Bem aqui, você viu que no vídeo anterior eu acertei esse tanque aqui, né? Acertei não, né? Quis acertar, mas não acertei. Só vi a imagem de satélite aqui. Esse aqui é um soldadinho, ele tá de frente para esses alvos aqui, ó. Pera aí, essa imagem aqui não ficou boa. Aonde tá o mouse? Esse aqui vai ser um alvo, outro alvo, outro alvo, outro alvo. Vou jogar quatro bombas. Como vai estar tá à noite aqui, quando você dá o F10 lá, e você olha a imagem de satélite, você vê esse bloco aqui desconfigurado, identificando que você acertou. Por isso, como tá de noite, pera aí, só voltar aqui. Que eu queria mostrar esse aqui, ó. Tá vendo a configuração de tempo aqui? Eu fiz uma configuração com o tempo mais ruim possível. Não vou mexer aqui que senão vai desconfigurar. Mas se você copiar isso aqui e fazer um teste no seu aí. Dá uma olhada aqui na configuração de tempo. Estou no mapa do Cáucaso. Para quem não sabe, aqui é o mapa do Cáucaso. Vamos usar o sistema de lançamento Absoluta, que é o sistema mais confiável para a GBU 38, que é uma bomba de GPS. Onde aqui no briefing, na criação da missão, vamos considerar que ainda estamos criando a missão, nós vamos marcar os alvos. Só que, infelizmente, isso é só feito quando está dentro do jogo. Ou seja, quando o jogo. Nossa Senhora! Quando o jogo já está rodando no mapa F10. Na verdade, eu queria só mostrar essa configuração de tempo aqui para vocês copiar aí e fazer os seus testes. Porque nos meus que eu fiz, nenhuma bomba acertou, viu? Eu coloquei tempo mais ruim possível. Deu colei já lá em cima e nada. A bomba não acertava nem com reza baba. Mas bora aqui, bora aqui. Generator, generator. Caution, O caution. ruim é que eu já tô carregando essa missão aqui logo depois da outra. Geralmente o FA-18, desculpe, o AV-8B se ré dá alguns bugs. Vamos rezar para que não dê nenhum bug aqui. Então vamos usar o sistema absoluto, o mesmo sistema que eu mostrei para vocês no vídeo anterior. Só que lá, a voz já tá indo pro caralho, filho. Só que lá era durante o dia. E eu só dei uma pincelada por cima só para não deixar nada do vídeo. Vamos fazer agora da forma mais realista possível. Vamos imaginar que aqui ainda estamos no brief. Vem aqui na página F10, no mapa, né? Como é uma bomba de GPS, vamos ter de criar ponto de GPS. Beleza, vamos acertar uma bomba. Uma, duas, três, quatro. Vamos lançar quatro bombas. Esse sistema aqui, se você olhar aqui em cima do lado esquerdo no mouse, ali, ó, marque label. É ele que vai criar os pontos de GPS para nós. Infelizmente, um, dois, três, quatro. Eu vou lançar quatro bombas, mas você tem de criar cinco. Tem essa baboseira aqui. Como eu comentei no vídeo anterior, isso aqui não é realista não. E espero que eles dêem um jeito de resolver isso. Então vamos criar o ponto T00. Vamos criar o primeiro alvo nosso, vai ser esse aqui, ó. Vamos dar um zoom bem grande aqui para não errar. Isso aqui vai ser o T01. Vai. Dá uma olhada lá no fora, você vai ver o que que significa isso aqui. Opa, esse aqui vai ser o T02. Ferramentinha idiota, fi. Esse aqui vai ser o T03. E esse aqui vai ser. Opa. O
T04. Então temos T00, T01, T02, T03 e T04. Aqui nós criamos as coordenadas. Aqui que vai ser criada as coordenadas de GPS que vamos puxar lá para dentro da aeronave. Bora lá. Beleza. Deixa eu só mostrar um comando aqui. Apesar de eu já ter feito o vídeo sobre isso. É o único comando que nós vamos precisar é esse aqui, ó. Esse aqui é o Crep Map Fortajet Location. É ele que cria, que traz as coordenadas de GPS lá do mapa F10 para cá. Você aperta o botão e confere aqui. Lembra que são quatro. Pera aí, só dar uma luz aqui que essa iluminação do... Opa, vai que você consegue. Vai que você consegue. Essa iluminação do AV é ridícula demais. Bom, bora lá. Opa, vamos dar um zoom. Aqui no menu. CAS. Aqui, ó. Olha os alvos aqui. Você vem aqui em Rocal. Aqui nós temos os alvos 42, 43, 44 e 45. Quando eu tô aqui na base, ou seja, antes de decolar, o sistema carrega automaticamente para mim. Quando eu estou no ar, eu tenho de digitar cada ponto desse aqui e para o sistema reconhecer. Aqui ele já reconheceu automaticamente. Por isso, o próximo vídeo eu vou mostrar para vocês já no ar como é que faz isso. Como aqui ele já carregou automaticamente, nós vamos decolar. Pera aí. Nós vamos decolar, porque o tempo aqui tá horroroso. Vamos dar uma olhada lá fora. Aí tá chovendo. Aqui no DSS chove, mas não molha o piso não, viu? Pra quem não sabe, você quer ver? Olha lá. Nossa, esse sistema climático do DSS é uma vergonha, filho. Por isso que eu falo. Pessoal do DCS, acorda! Fly Simulation 2020 tá vindo aí, viu? Você que não abre o olho não, que vocês vão perder cliente. Olha aqui, ó, como é que sente vontade de voar com a chuva dessa. A única coisa que eles colocaram é esse efeito gráfico aqui no Carlingo, que eu já postei um vídeo e já tô conversando demais. Vamos decolar aqui. E eu quero acertar aqueles quatro pontos do alvo lá. Chip mais N é o óculos de visão noturno. Aí que a coisa fica pior ainda, ó. Do lado aqui ainda dá pra enganar, que deve ser a posição do vento. Mas a chuva tá batendo no visor aqui, ó. Você enxerga alguma coisa? Eu não enxergo bolufa nenhuma. Aí a chuva já não é bem feita, os gráficos já não tá lá grande coisa. E aí a gente vai vivendo, né? Enquanto eles não atualizam. A empresa que produz esse aqui é a Raziban. O pessoal disse que tá trabalhando. Eu tô achando que eles estão de férias, viu? Não tem problema não. Vamos decolar, vamos ver se acerta os quatro alvos. Como aqui é só uma demonstração, não vou nem pedir permissão para táxi aí decolar. Ou seja, enfia o rabo entre as pernas e sai correndo. Como tá ventando, eu vou ter de concentrar na decolagem aqui, depois eu mostro pra vocês. Pera aí. Vamos desligar isso aqui. Beleza, esse aqui tem de ficar no automático. Beleza, decolar e se cuida. Já já eu mostro pra vocês os alvos, pera aí. Vamos subir, vamos subir. Com chuva e com vento, mas tem que subir. Opa, para direita, vira, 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 para direita. Nossa senhora, o vento aqui tá foda, filho. Vou ter que usar a cabeça aqui, pronto. Olha o vento. Tô indo para um lado, a aeronave quer ir para outro. Navegação, só desligar um negócio aqui. Estão atravessando a nuvem, para quem não sabe, tá chovendo. Beleza, só atravessar as nuvens aqui, eu aponto para os óculos.
3.000 pés. Beleza, beleza, beleza. Só virar pra direita, que o nosso alvo tá pra direita aqui. Tá pra direita sim, só que não é igual um waypoint como eu salvei no vídeo anterior, viu? Você nivela aqui. Beleza. É, estamos na escala de 100 aqui, né? Bom, uma vez que lá na base o sistema já carregou todos os pontos de GPS do armamento, vamos começar. Menu, Storm, Master Arma On, AG On, tá vendo o waypoint aqui, ó? Vem pra cá como JDN. Beleza, aqui no T, GTS, opa, deixa eu baixar aqui. Temos de marcar waypoint 1, 2, 3, 4. Aqui, ó, vou dar um zoom aqui, ó. Tá vendo esse losango aqui, ó, onde está o nosso armamento, igual lá no vídeo anterior, aqui, ó. Agora é subir e acelerar. Vamos virar pro alvo lá. Vamos subir no mínimo uns 10.000 pés, né? Lembre-se bem, lá embaixo está chovendo. Ah, vou mostrar um negócio para vocês. Lá embaixo está chovendo e não tem visibilidade. Ali, ó, no HUD. N, 1, 2, 3. Ué, cadê o 4? Ai, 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 cadê o 4? Caraca. Entendi, não. Falei que esse trem tava dando uns bug. Ai, ai, ai. Agora eu perco o vídeo ou deixa rolar? Devia ter zerado. Por isso que eu falei. O AV8BC Hell tá dando bug, senhores. 40 e poucas milhas. Pera aí, deixa eu mostrar pra vocês. Tá estável? Aqui todos os quatro, 1, 2, 3, 4. Deixa eu ver. Aqui, 4 alvos. Mas aqui ele tava mostrando só 3, melhor, aqui, né? 1, 2, 3. Devia ter zerado o DCS e voltado lá. Ô, meleca. Mas não vou perder o vídeo, não. Não vou perder, não. Vou acelerar aqui para andar mais rápido. Já que eu não vou acertar 4 alvos, quem sabe ele muda de ideia até chegar lá perto, né? Aqui tudo é possível, viu? O AV8BC Ré tá cheio de bug. Eu tinha feito um teste para conferir para vocês aqui, só que eu dei bobeira. Eu criei o vídeo anterior e não zerei o DCS aqui. Devia ter fechado ele aberto de novo. Por isso que ele dá esses bugs e você nem vê. Só for ver quando tá nessa situação. Ah, é ruim, hein? Eu não lembro de ter apertado isso aqui. Não apertei, não, senhores? Dá um replay no vídeo aí e vê se não apertei. Senão eu vou passar mico aqui, vi. Deixa eu ver agora. Agora sim. Eu tô achando que vocês vão ter que dar um replay aí no vídeo. Eu acho que eu não marquei os 4 alvos aqui, viu? Mas tudo bem. Até é bom que pra você não dar essas bobeiras. Você viu que aqui no HUD tava mostrando 1, 2, 3. Eu tinha jurado que tinha marcado 4. 1, 2, 3, 4. Fazer o quê, né? Vê se essa lâmpada ilumina ali. Pera aí. Mas colocar uma lâmpada dessa em cima de um painel que reflete luz é complicado, né? Pera aí, pra onde que essa lâmpada vai? Também não, fica pra cá. E você, fica pra cá. Só mostrar um negócio, pera aí. 22 milhas. Vê se eu mostro um negócio rapidinho aqui. Tá vendo esse sensor infravermelho aqui, ó?
com tempo ruim, não enxerga bonufa nenhuma também. Eu não sei se isso aqui é real ou se é só Deus na causa, como diz o outro. Isso aqui não adianta usar, né? O chip mais novo. Porque isso aqui eu não vou usar aqui em cima. A iluminação, chip mais N. A iluminação aqui é horrorosa demais, ó. Bora lá, vamos ver se a gente acerta os 4A. Pera aí, deixa eu posicionar nosso... Esse aqui é um infante. Deixa eu ver se eu coloco ele de frente, os alvos ali. A princípio é esse aqui, ó, pessoal. Essas esses pontos aqui na frente. Tá escuro? Tá. Mas depois eu mostro no mapa F10 acertando esses alvos aqui. Deixa eu mostrar rapidinho lá que dá tempo. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. O nosso soldadinho aqui tá de oi pra cá. Bora lá. Aqui é o procedimento normal dos outros lançamentos que vocês já terem visto, né? Ah, tô esquecendo. Em safe, tá, aqui tá travado armamento, não libera não, viu? Pode deixar aí N mesmo. Quando a gente entrar ali dentro do ar, ele vai começar a contar. Já lá, começou. Vamos lançar as 4 bombas. 1, 2, 3, 4, na sequência. Bora lá. 1, 2, 3, 4. 4 bombas descendo. Como a gente... Aí, esqueci um negócio. Eu queria mostrar outra coisa pra vocês. Hoje eu tô demais. Esperar atingir os alvos ali, depois eu mostro. Então deixa eu acelerar aqui pra ganhar distância. Eu ia ligar o pod aqui pra vocês verem tanto que nessas condições de tempo, o pod pra travamento a laser não serve pra nada. Pera aí. Estão descendo. Já a gente vai pra lá e dá uma olhada pra vocês. Ah, é. Aqueles alvos que eu estou destruindo são alvos fixos do mapa. Ixi! Cheguei na hora. Cheguei na hora. Aí, 1, 2, 3, 4. Como eu tava falando, ali são alvos. Vamos dizer, prédios fixos do mapa. Quando você acerta ele, não sai aquela mensagem aqui à esquerda que destruiu o alvo, não. Eu usei eles porque é a maneira mais fácil de eu demonstrar isso, é a maneira mais realista. Pera aí, F10. Ah, satélite. Aqui, quando eu mostrei. Aqui, ó. Ah, só essa casinha aqui ainda não, viu? Mas já já deve ser. Pera aí, deixa eu ver lá. Ainda tá pegando fogo. Já já ela cai. Essa da luzinha ali, ó. Vai, morre, como diz o outro. Morre. Mas isso depende de onde a bomba caiu na posição dela e depende de muitas coisas que eu não faço a mínima ideia. Só que tem hora que eles demoram a morrer, viu? Mas entenderam o espírito da coisa, né? Eu acertei... Ai, ai, ai. Pode, filho. A bomba, as consequências da destruição desse prédio atingiu o outro ali. Pera aí, volta lá. Ih, ai, ai. Agora o incêndio ficou generalizado, como diz o outro. Ixi. Conhece a palavra? Efeito colateral. Ai, ai, ai. Vamos voltar lá. Enquanto isso, a aeronave ganha tempo ali. Eu acertei um alvo aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Mas essa bomba aqui, o fogo se alastrou pra cá. E já não é culpa minha, pessoal. Tá vendo esse alvo aqui, que é o caminhãozinho? Ixi, que eu queria mostrar aqui não tem jeito, fi. Ah, tem jeito sim, pera aí. Só virar aqui. Nessas condições de tempo aqui, ó, o pod de segmentação não tem utilidade nenhuma. É por isso que existe armamento de GPS. Pera aí, só ligar ele aqui. Acho que aqui tá bom. Eu ia mostrar ali em cima, mas não tem jeito, paciência. Beleza. Esse sensor aqui não. Tá vendo ele aqui no HUD? Vamos descer ele, ó.
Beleza. Agora vamos trocar esse sensor aqui. Olha lá, você tá enxergando alguma coisa? Vamos dar um zoom. Tá enxergando alguma coisa? Tô dando um zoom, pessoal. Aqui, ó. Olha o zoom, pera aí, dá um zoom aqui pra vocês, senão facilitar a vida. Ali, ó. Tô dando um zoom, você tá vendo alguma coisa? Aí o sensor quase embaixo da aeronave. Você tá vendo alguma coisa? Entendeu o que eu quis dizer? Armamento de GPS é para resolver essas cláusulas aqui. É isso aí, pessoal. GBU-38 em condições climáticas adversas para a qual ela foi criada. É, no vídeo anterior eu fiz esse mesmo lançamento com um céu de brigadeiro e mesmo assim eu errei. É, geralmente quando você trava o alvo muito pertinho dele, você consegue acertar. Porque é uma coordenada de GPS, ou seja, quanto maior o alvo, mais preciso. No caso aqui, o pod nessas condições de tempo não funciona. Então o que, que a gente faz? Usa armamento de GPS, no caso aqui é GBU-38. E vamos rezar para ver se sai aqui a 31, né? Eu acredito que... eu não olhei na lista de armamento dele, mas talvez. Mas vamos cortar o vídeo aqui, que já foi longe demais. Deixa eu voltar lá. Beleza, o fogo já acabou. O fogo já acabou. Agora sim, que eu queria mostrar isso aqui, ó. Alvo 1, alvo 2, alvo 3, alvo 4. Infelizmente, essa construção aqui, houve um alastramento de fogo. O fogo pulou pra cá, eu só lamento. Aí você tem que procurar os bombeiros, filho. Como isso aqui é um aeroporto, deve ter alguma brigada de incêndio aqui. Sacanagem. GBU-38, 4 alvos, na maneira mais realista possível. Se bem que isso aqui de realista não tem nada, né, filho? Acessar esse mapa aqui para gerar a coordenada de GPS para levar para dentro da aeronave. Nossa senhora, filho. O pessoal agora chutou o nosso saco. O pessoal da Raziban disse que... dizem que isso é uma solução. Foi, espero que não seja uma solução definitiva. Isso aqui não existe. Eu comentei isso no vídeo anterior e vou falar de novo. Isso aqui não existe. Mas fazer o quê, né? É isso aí, pessoal. Espero que o vídeo tenha sido útil. Valeu, fui!